muitas, muitas. Quando jogava não era fácil, uma derrota, eu acho, dura, tinha insónias, mas a sério, né? Se o jogo era o domingo, aquela noite era impossível quase dormir, né? E já na noite seguinte, já um pouco melhor, mas mesmo assim não era fácil. Ultimamente, vejo o meu querido Fernandinho Mendes com o seu espetáculo insónio. Não há melhor que isto, não é? Não há melhor que isto. Com o meu querido Fernandinho, não é? Pá, porque muito estás ali, não tens sono e não sei o quê, e metes e tranquilizas, não é? Riste um bocadinho e voltas a dormir.